Dorival Júnior é o novo técnico da seleção brasileira. Dorival foi multicampeão pelo Flamengo em 2022 e quem deu a informação em primeira mão foi o próprio São Paulo, que colocou nas suas redes sociais que Dorival não é mais técnico do clube. Dorival Júnior já tinha iniciado a pré-temporada pelo São Paulo, mas preferiu treinar a seleção brasileira. A ótima passagem pelo Flamengo e também a boa passagem pelo São Paulo colocaram Dorival no radar da seleção brasileira. E isso foi efetivado depois da demissão do técnico Fernando Diniz, que não faz mais parte dos planos da CBF. Fernando Diniz comandou a seleção brasileira em 6 oportunidades, tendo 3 derrotas, 2 vitórias e 1 empate. A CBF buscava um nome da Europa para o comando da seleção. O nome de Carlo Ancelotti era o mais cotado para assumir a amarelinha. Mas o técnico renovou com o Real Madrid e abriu a oportunidade de Diniz ser efetivado no cargo. Porém, os maus resultados com a seleção impediram que o treinador continuasse no comando da maior campeã do mundo. Dorival Júnior chega para tentar colocar a seleção nos trilhos novamente da glória. Vale lembrar que nas últimas Copas do Mundo a seleção brasileira não teve bons desempenhos, e na mão do técnico experiente, pode ser que a seleção volte a jogar um bom futebol. Esse é o canal Futebol Clubista. Espero que você tenha gostado desse vídeo e até o próximo. Valeu, se inscreve no canal, tamo junto.